Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Comigo está tudo ótimo. Hoje eu estou aqui num cenário diferente. Tá meio escuro porque tem luz atrás, então eu vou ter que virar a câmera pra cá. Viu? Agora melhorou. Então, gente, hoje eu estou aqui, né, com esse cabelo molhado, né, porque tá muito calor. Então, a gente, aproveitando que tá esse calor e vai continuar o calor até maio, junho, eu vou ensinar pra vocês um sorvetinho que, em partes, é light. Tá? Em partes, tá? Porque se tu botar o recheio que eu botei, vai deixar de ser light. O sorvetinho é este aqui. Olha o recheio. Esse aqui é leite condensado, tá? Esse aqui, essa delícia. Botei até no meu Instagram. Vou deixar o vídeo aqui no ladinho pra vocês verem. Eu fiz o outro essa semana. Só que tu acha que durou? Durou nada, né? Ficou na geladeira? Foi comida tudo. Então, gente, eu vou trazer. Vou mostrar pra vocês como é que se faz esse sorvetinho aqui, ó. Ó, e com um copinho de plástico, tá? Porque além de ser fácil, prático, é baratinho. Tenho certeza que você vai fazer. Também pode ser conhecido como paleta mexicana, né? Aquelas que é o picolé. Olha, chegou a quebrar, olha. Ah, que delícia. Aqui, porque ficou um pouquinho fora da geladeira, né? Pra eu gravar pra vocês, a pessoa come mais do que fala. E daí derreteu um pouquinho mais do esperado, tá? Mas não seja ansiosa como eu. Espera congelar certinho, depois você come tranquilinho, tá? Então, pra esse vídeo não ficar longo, porque o vídeo é bem fácil, bem rápido. Vamos lá que eu vou ensinar pra vocês como é que se faz. Ah, pera aí. Antes de começar esse vídeo, eu vou botar agora um vídeo de um amigo meu dançando. É o João Floriano. Vou botar a fotinho do João aqui para vocês verem. E vou botar agora ele dançando. Ele pediu para colocar. Beijo, João. E obrigado pelo vídeo. Vamos lá? Ver o João. E em seguida, vamos ver como é que se faz o sorvetinho. Sabe aquelas bananas que ficam bem madurinhas e daí você não come mais porque já tá passando do ponto? Então, é essas que a gente vai usar. Quando ela começa a ficar passar do ponto, começa a apodrecer, ela fica muito mais doce. Então, para você não desperdiçar, jogar fora, você vai usar elas. Primeiro você corta, né? Coloca num potinho, tape bem e leve ao congelador. Tem que ser picada, tá? Depois de congelada, você vai colocar elas no triturador, tá? Se você não tiver um triturador, pode ser um liquidificador também. Você vai acrescentar um pouco de leite de coco. Não tem uma medida certa, tá? Você vai colocando e vendo se vai amolecendo a mistura. Depois de 1 minuto, 2 batendo, vai ficar nessa consistência aqui, ó, bem pastosa. Então, você vai colocar nos copinhos de plástico. Aqui eu decidi colocar um pouco de cacau em pó. Mas se você preferir, pode colocar um suco, pode colocar qualquer outra coisa que dê sabor ao sorvetinho. Vai ficar com gostinho de banana no fundo, tá? Depois você vai vir com um copo descartável menor e vai colocar assim por dentro. A gente quer que fique um buraquinho ali dentro para depois colocarmos o recheio. Essa vai ser a finalidade desse copinho descartável dentro. Ó, é só você apertar, não aperta até o fundo, tá?
e vão ficar assim. Pronto. Aí vai, você tem que deixar sobrar um pouquinho, tá? Porque aquele pouquinho que sobrar você vai cobrir depois. Aqui foi um outro dia que eu fiz, tá? Olha, eu coloquei também os copinhos ali dentro. É um formato de copo diferente, mas a mesma finalidade. Como que ele ficou boiando o copinho de dentro, eu botei um pouquinho de feijão ali dentro para pesar e o copinho descartável do interior ficar mais pro fundo. Aí ficou desse jeito e daí eu levei pro congelador. Fora do congelador, né? É bem facinho tirar o feijão. Mas antes ali eu vou fazer a misturinha que eu vou colocar de recheio. Aqui eu vou colocar meio pacotinho de suco de morango. Pra eu fazer um recheio de morango, né? Pra ficar mais gostoso e diferente. Né? É só você botar um pouquinho de leite condensado, né? Meio pacotinho do suco de morango. Só meio mesmo, tá? Porque se tu botar os dois vai ficar muito forte. Os feijões congelados não vai interferir em nada, tá? Só tira. E o copinho ali de dentro também é muito facinho. É só você ir quebrando ele, descolando, né? E puxa, ele sai inteirinho, ó. E aquele buraquinho ali que a gente vai usar para botar o recheio, né? Só preenche ali com o recheio que você acabou de fazer. Pode colocar Nutella, fica muito bom. Pode fazer um brigadeiro, pode fazer um beijinho. Fica uma delícia. Você usa a sua criatividade para fazer o recheio. Né? Este outro aqui, né, eu vou rechear com leite condensado, que daí é só você colocar direto, muito mais rápido e prático. Olha, fica assim. Aqui eu levei no congelador novamente, tá? Não esquece de deixar sempre uma sobrinha para fazer a cobertura depois, tá? Leva no congelador. Né? E depois você tira, espera mais ou menos uma hora só, é só para endurecer um pouquinho mais, para depois colocar o palitinho, tá? Aquilo ali foi o que sobrou, que eu deixei a sobra, tá? Não tem segredo também, é só você cobrir aquela parte ali do fundo, né, do recheio. Eu vou colocar dois palitinhos, porque meus palitinhos são bem fraquinhos, são muito fininhos, eu coloquei dois, tá? Coloca ali no meio e pronto, é só isso. Como sobrou bastante ali, eu resolvi fazer uns mini picolezinhos. Esses aqui é totalmente light, sem adição de leite condensado. Coloquei uns palitinhos pra ficar legal também. E pronto, você leva o congelador. Aí eu vi que meu leite condensado tava muito mole, então eu botei esses pregadores de roupa assim para poder segurar. E leva o congelador por 3 horas. E pronto, o seu sorvetinho, paleta mexicana, picolé, como você quiser chamar, já está pronto para você deliciar nesse verão. Pode fazer no inverno também, pode fazer quando você quiser. Não sei aonde você mora também, né? Pode ser que aí onde você mora faça calor sempre. Ai, é muito bom, é uma delícia, muito fácil de fazer. Como você viu, gasta bem pouquinho, né? E tenho certeza que você vai adorar. Então, se você realmente gostou, deixa nos comentários, me fala o que você achou, tá? Não esqueça de se inscrever no canal para eu estar trazendo mais receitinhas como essa. Deixe o seu like também. Beijos e até o próximo vídeo.